Olha o bode. O bode foi soltou atrás do homem. O homem vai subindo no poste. Ele pega o cara que eu não quero que me filme. Olha lá, ele agora corre atrás do segurança. O segurança sai daí. Olha lá, vai pra cima de uma senhora. É o bode doidão. Ele subiu, olha lá, olha o que o bode faz. O bode subiu na boca, olha lá, o homem vai defendendo o bode. Tem matéria, é? Vai vendo. Olha lá, Demir. Certo, olha lá. E o bode foi pra cima do homem. Agora o cara da moto vai, pega, pega, Rex. Bode chama Rex. Olha lá, olha lá. Lá vai o bode. Ninguém segura esse bode. Olha lá. O bode, olha lá, lá vai o bode.